primeiro tiro eu fiz no almoço. Não é nada, as mesas é que é, mano. Esta é mais fixe, eu curti mais essa. Aquela que é das mesas, com o bocado foi por este e o Luís foi por aquele. Vai maricoso, que o Rui vai te caçar. É martelo, é macho. Já ia. Ah, furou outra vez, meu. Ah, furou. Furou! Mas está lá abaixo, vai fazer estradão. Estradão ou está lá abaixo? Não sei. Como é? Vou para o estradão. Vais? Está pronto. Vai, Matos! Então. Espera por mim! As árvores, meu. Tu e a porcaria das árvores. Eu sei. Estás?
desce, como é que eu fiz? Oficialmente também já caí. Boa! Sentamos todos no meu grupo. Sentamos todos no meu grupo. Estás?